Achou que seria assim tão fácil se livrar de mim? E aí, pessoas lindas e maravilhosas deste canal, sejam muito bem-vindos. Começando a semana com mais um videozinho de Fallout 76. E hoje eu vou falar do evento semanal que foi liberado hoje, celebrando 5 anos de Fallout 76. Como vocês podem ver aqui no início da loja atômica já tá diferente, tá? Você vai colocar ali para ver a loja atômica e aqui vai aparecer. Para mim, vai aparecer aqui a premiação de semanal do First, tá? Porque eu realmente assinei o First, mas para quem é, pegou o tempo gratuito, foi aí no dia 6, foi ontem, o último dia do Fallout First gratuito, mas vocês ainda continuam é, conseguindo utilizar. A caixa de descartes e de munição com as coisas que vocês colocaram lá dentro. Vocês conseguem retirar essas coisas. Quem armazenou bastante coisa e se deu bem pra caramba, vocês só não vão conseguir colocar novamente a é, coisas na caixa, tá bom? Mas aqui, para quem assinou o Fallout First, vamos começar aqui, o item grátis que veio foi isso aqui. Um gerador de energia para se colocar dentro do abrigo, tá bom? É esse geradorzinho aqui, você pode colocar dentro de qualquer abrigo para utilizar. Indo aqui para as vestes agora, que é o que a gente vai usar bastante. Foi liberado aqui o traje de aniversário, que é essa roupinha aqui de aniversário em comemoração aos 5 anos do Fallout 76. E você vai desbloquear, e é com essa roupa que você vai precisar fazer as missões semanais de aniversário. Que vão de hoje, dia 7 do 11, até no dia 26 do 11, tá bom? Então, vou mostrar para vocês no um detalhe todas as é, as missõezinhas, como que tá lá no jogo e tudo mais. Vamos só continuar aqui para ver o resto das premiações aqui semanais do Fallout. Em camp foi liberado... Cadê, cadê, cadê? Foi liberado um negocinho aqui pra gente também. Aqui, ó. Catavento de Vault Boy, tá? Para você colocar no seu camp, na, no telhado da casa aí, ó. Esse catavento aí foi liberado... Como item de camp da semana. E aqui, em utilidade, né, que a gente sempre tem toda semana e todo dia tem alguma utilidade a desbloquear, foi aqui esse pacote de Nuca-Cola Twist, tá bom? Então, você consegue aí desbloquear esse pacotinho de Nuca-Cola, fardinho de Nuca-Cola Twist. Ainda aqui na loja atômica vamos ver as atualizações de pacotes. Esse grande pacote aí da semana é da Forja da Liberdade por 1.800 átomos inclui aí ó é, esse ícone, tá? Vai aparecer esse ícone para você. Vai ter também a pintura de armadura que é essa da Forja da Liberdade, o uniforme e também a bandana, a pintura do Tesla e essa pose aí que é de cachorro quente torrado. Como sempre, esses itens também são vendidos separadamente. Então, se você quiser adquirir somente a pintura da armadura, tá aí por 1.500 átomos. Somente o uniforme aí da Forja da Liberdade, 700 átomos. A pintura do Tesla, caso você utilize 500 átomos. E a pose do cachorro quente torrado por 250. Além aqui também do ícone por 150 átomos, tá? Temos aqui também por seis, com seis dias aí com 30% de desconto o pacote de aeronauta, tá? Que inclui aí a armadura, armadura não, o traje, bolsa, mochila, os caps. Então esse pacotezinho aqui tá por 840 átomos aí por seis dias com esse desconto para quem interessar. Começando pelo primeiro item aqui, o item de camp que foi disponibilizado essa semana É o catavento do Vault Boy, é esse aqui, tá gente? Pra colocar aqui em cima, ó, da base geralmente, tá? Que você coloca o catavento Ele vai aparecer pra você logo que você resgatar, vai aparecer nessa aba novo, tá gente? Vai lá, ele sempre vai pro primeiro item que você resgata, tá? Então já vai aparecer aqui na aba novo e você já pode construir no teu camp aí esse catavento o item para quem é assinante de Fallout First é esse daqui, gente. O gerador de energia de abrigo, para você colocar dentro do teu abrigo e ele produz 999 de energia. Porém, vocês podem ver aqui que ele é um pouco grande, né? Esse abrigo meu não é tão grande, não valeria a pena colocar, é mais para quem quer colocar itens de energia dentro do abrigo, então vai poder construir esse esse gerador aí dentro do abrigo, mas é, eu acho bem interessante se você só fizer isso, se tiver um abrigo bem grande para colocar aí esses, esse item, porque ele vai ocupar um bom espaço dentro do seu abrigo. Porém, ele vai produzir bastante energia lá dentro. A Nuka Cola Twist, apesar de aparecer um fardinho lá, gente, na hora de resgatar, tá? Na hora que vier pro teu inventário, você vai achar na parte de comidas e bebidas e vem somente uma, tá bom? Então ela fica localizada aqui para você resgatar. O traje de aniversário é este terninho azul belíssimo que eu estou vestindo aqui, tá? Tirando esse tapa-olho e a mochilinha, que é já da, da temporada passada, da temporada não, do evento passado, né? Mas tá aí essa roupinha bonitinha aí que é que que a gente vai ter que utilizar para fazer os eventos aí, tá? Porque vai ter evento de aniversário a partir de hoje até dia 26 de novembro. Para fazer esse traje, você vai na sua bancada de armaduras em criação vai aparecer lá na abinha trajes, tá? É só você selecionar a abinha trajes, já vai ficar disponível aqui o traje de aniversário. Ele só leva tecido, é bem tranquilinho de fazer, vai ficar todo mundo parecendo par de vaso nos apalaches, porque para realizar os eventos, você vai precisar estar tá trajando este terninho. E é sobre os eventos que eu quero falar com vocês agora, tá bom? Eles não vão aparecer como os anteriores aqui, que aparecia do Chamuscados, tá? Em diários e semanais. Eles vão aparecer aqui na abinha Eventos mesmo. E aqui vai aparecer vários eventos que você vai ter que concluir utilizando o traje de aniversário, tá? Todos eles você pode ver que tá ali usando o traje de aniversário menos esse daqui que é quando você conclui é, cinco desafios aí da semana você ganha um bolo de aniversário então aqui todos os outros você vai precisar é, tá utilizando o traje de aniversário para você realizar tá bom então já garante lá na loja atômica o seu traje de aniversário já faça ele e já vai cumprir nos eventos a partir de hoje para você ganhar aí todos os prêmios Ó, os prêmios que aparecem aqui são chapéu de aniversário é, caixa do traje do refúgio 76 ícones de aniversário do fallout cartaz de abrigo de refúgio bolo de aniversário visual de rolo de massa de aniversário papel de parede de aniversário traje com pintura de brahim então, assim, gente, são itens assim que vêm somente nesses eventos e é bem interessante você fazer se você gosta de coletar bastante coisa, de ter todos os itens diferenciados, porque esses itens de eventos são itens que dificilmente você vai conseguir depois, tá bom? Então, já garante o seu aí. Esses desafios do evento aqui, você pode ver que eles não são desafios tão complicados, tá? Alguns, aliás, você consegue fazer dentro do seu próprio camp, ó. Só dando uma olhada aqui nos primeiros ali. Colete açúcar ou temperos, colete carne de gambá, colete ovo de mariposa, do Homem Mariposa, colete uma forma de bolo, fermente álcool, prepare uma refeição e reúna leite de Ibrahim, tá? Então são coisas que muitos deles você consegue fazer no seu próprio camp outros você vai ter que sair pelo mundo aí para fazer, porém o detalhe é que todos eles você precisa estar usando o traje de aniversário para você é, conseguir ter concluído ali o desafio do evento. E aqui vai o meu agradecimento muito, muito, muito especial a todos os membros aqui do canal no YouTube e também inscritos lá da Twitch, gente. Muito obrigada pela colaboração de vocês. Muito obrigada mesmo de coração. E se você quer ajudar também o canal da bruxa, é só se tornar um membro aqui no YouTube ou então um inscrito lá na Twitch. Você vai estar ajudando muito, muito, muito com aí o crescimento do canal. É isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você está começando em Fallout também, tem alguma dúvida, deixa aqui embaixo que eu vou tentar responder. Prometo. Não sou uma expert em Fallout, tá? Tô aprendendo também bastante com os meninos que jogam comigo e também com vocês aqui. Então deixa aí nos comentários, se você ficou no vídeo até aqui, deixa aí nos comentários bolo de aniversário. Que é a nossa palavra de chave hoje pra eu saber que você é um fiel feiticeiro que ficou até o final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like maroto, comenta, compartilha pro YouTube jogar o nosso canal pro universo e mais pessoas virem participar. Muito obrigado pela presença de vocês aqui, pela companhia de vocês até aqui. Um beijo no coração de todos vocês e não se esqueça que hoje mais a noitinha tem live de Fallout pra gente testar e fazer esses desafios aí juntos durante a live, tá? Então já se inscreve no canal e eu conto com vocês. Ativa o sininho, tá bom? Para não perder a live. Um beijo, gente. Muito obrigado e eu fui.